A iniciativa Parque dos Afetos, que vai decorrer ao longo de todo o próximo domingo, e a mais recente exposição, que está patente no Centro Cultural de Ancião, são dois temas que destacamos nesta edição. Muito boa tarde, estamos a começar o Jornal de Sexta de 13 de Maio, aqui no Ancião TV. No próximo domingo, a partir das 10 horas e até às 18, o Parque Verde do Nabão vai acolher uma iniciativa que tem como objetivo assinalar o Dia Internacional da Família. Dá pelo nome de Parque dos Afetos e terá muitos motivos de atração, desde música e animação infantil, entre muitos outros. A Associação da Lagarteira foi a grande vencedora da edição deste ano do Torneio de Sueca, uma das provas que compõem os Jogos Desportivos do Conselho de Ancião. Em segundo lugar ficou o Lourival e em terceiro a Associação Cultural e Recreativa de Torre de Valdetodos. Nós acompanhámos esta etapa final que decorreu na noite da passada sexta-feira na sede da Associação Cultural e Recreativa de Valflorido, na freguesia de Alvores. A classificação final das 24 equipas que integraram este torneio está disponível no site do município. Dizer-vos que é uma satisfação para mim, mas também é uma satisfação, penso eu, para nós todos estarmos aqui novamente, de forma presencial, a conviver uns com os outros. Queria deixar um agradecimento, um obrigado a todas as associações do Conselho de Ancião. Esta dinâmica associativa é essencial nestes territórios interior. Por vezes, se calhar, as pessoas das cidades não precisam desta dinâmica, mas nós precisamos. É aqui, muitas vezes, que nós nos encontramos e que nos recordamos uns aos outros. Na manhã do passado domingo, Chão de Coço voltou a acolher mais uma edição do Trail Trilhos da Nechebra, a penúltima das quatro provas que integram o Campeonato Municipal de Trail de Ancião. Ricardo Carreira, em masculinos, e Célia Sol, em femininos, foram os primeiros a cortar a meta dos 31 km do trail longo, sendo que todas as classificações, quer deste percurso, quer do trail curto e do mini trail, podem ser conferidas no site oficial da prova. Nós tivemos dois anos parados, não é? Pelo meio tivemos aqui algo que o município também incentivou, que foi um trail virtual, não é? Portanto, nós andámos em atividade, digamos assim, relativamente aos trabalhos da organização dos percursos, sendo só uma distância, obviamente, mas tivemos aqui num período também esse marco no concelho, mas de facto estávamos todos com muita expectativa, não é? Porque já estávamos todos também com muita saudade de correr e de participar e de organizar um evento que para as nossas comunidades isto acaba por ser um evento também emblemático, não é? Uma coisa que é marcante para a população e para nós que organizamos também, não é? No arranque do mês de maio, Santiago da Guarda acolheu a 6ª edição do passeio TT Rota da Amizade, dinamizado pelo Centro de Amizade e Animação Social, e contou com cerca de 4 centenas de participantes distribuídos por 110 jipes e por 50 motas.
De acordo com a nota de imprensa da organização, dois dos principais objetivos desta iniciativa passam por mostrar aos visitantes as paisagens naturais e também a gastronomia características da região de Sicó. Acrescentar que, ainda devido à situação pandémica, este evento decorreu excepcionalmente em maio, mas em 2023 deverá voltar a ter lugar no já tradicional primeiro fim de semana de março. Ao final da tarde da passada terça-feira foi inaugurada no Centro Cultural de Ancião a exposição Snow Goose, de Rui Cavalheiro. Trata-se da mais recente proposta da Associação Artística Inquieta Aresta, em parceria com o município, e que deverá manter-se aberta ao público até final de junho, de terça a sexta-feira, entre as 14 e as 17 horas. Amanhã à noite, o Centro de Negócios de Ancião vai acolher um concerto da Sociedade Filarmónica Ancianense de Santa Cecília com uma convidada muito especial, Sofia Escobar. Um espetáculo que pretende comemorar os 119 anos que a Filarmónica de Ancião completou no passado mês de fevereiro. A felicidade não tem idade é o tema de mais uma edição das conversas informais que vão ter lugar na tarde da próxima terça-feira no auditório da Escola Tecnológica e Profissional de Sicó, em Avelar, no âmbito do projeto Nós e a Voz. As inscrições são gratuitas, mas obrigatórias, e continuam abertas até dia 16. Na próxima terça-feira, a partir das 14h30, o Auditório Municipal de Ancião vai acolher uma sessão intitulada O Novo Paradigma, Fogo e Paisagem, dinamizada pelo Centro Local de Aprendizagem da Universidade Aberta em Ancião. As alterações climáticas e os incêndios florestais estarão no centro do debate, que pode ser acompanhado presencialmente, mas também no formato online. Por outro lado, e já integralmente, em ambiente digital, na manhã de quarta-feira de dia 18, vai decorrer um webinar intitulado O Contributo dos Empregos Verdes para a Transição Ecológica, que tem o CLA de Ancião como um dos organizadores. Apanhar a espiga é o tema da emissão de maio da rubrica Viagens na Minha Terra, que o Ancião TV produz em colaboração com o Turismo de Ancião. As gravações decorreram na passada terça-feira na Urjariça, em Alvorje, e o resultado final pode ser visto no próximo dia 18, a penúltima quarta-feira do mês, às 11 horas, nas plataformas digitais do município. Quase a finalizar mais este Jornal de Sexta, fique com as previsões da meteorologia para Ancião neste fim de semana, que está mesmo à porta. Quanto a nós, deixamos novo encontro marcado para a próxima sexta-feira. Volte connosco!